A região metropolitana do Recife possui hoje uma frota de 988 mil veículos que vem crescendo a cada mês. Somente até julho de 2011, 53 mil novos veículos passaram a circular na região. Esse crescimento tem causado grandes problemas no deslocamento pelas ruas da capital pernambucana. Para quem utiliza o transporte público, no entanto, as dificuldades são ainda maiores. Terminais de passageiros e ônibus superlotados nos horários de pico causam a insatisfação dos usuários. Deveria aumentar mais a quantidade de transporte público, né? Porque eu acho que quanto mais o transporte demora, mais acumula-se pessoas, né, nas paradas, e isso gera todo um transtorno para os passageiros. E, enfim, já que ocorre constantemente esse aumento de passagem, eu acho que eles deveriam investir mais nessas questões, né? Investir mesmo na melhoria dos transportes públicos e também na conscientização dos próprios motoristas. Pela questão de ter muitos motoristas que queimam parada, isso acontece constantemente comigo, o ônibus está super lotado, queimam a parada, apesar de ainda ter espaço para, enfim, o pedestre... Exatamente. E aí eu acredito que uma questão de conscientização com relação a idosos, crianças e as próprias pessoas, porque tem os lugares reservados para os idosos, pessoas com criança de colo e as crianças e as pessoas grávidas, as mulheres grávidas. Ao andarmos pelo bairro de Afogados, na cidade do Recife, a 5 km do centro, podemos ver a situação crítica das calçadas, enormes buracos, falta de acessibilidade para deficientes físicos, falta de sinalização, é o verdadeiro descaso com a população. Não precisamos andar muito para cair ou tropeçar no nosso primeiro buraco. A falta de respeito com os cidadãos e com os deficientes físicos e visuais são constantes, sendo elas desde pegar um ônibus ou andar pelas ruas do bairro. Podemos ver também a falta de rampas de acesso, a falta de lazer, de se locomover de casa para o trabalho e do trabalho para casa. Mobilidade urbana é tudo o que diz a respeito ao deslocamento das pessoas dentro do perímetro urbano. Essa possibilidade de locomoção deve ser provida pela própria cidade, de maneira que seus habitantes possam exercer seu direito de ir e vir livremente, de forma rápida e eficiente. A cidade deve disponibilizar a infraestrutura e as ferramentas para essa movimentação com transporte público viário, ferroviário e fluvial com sistemas inteligentes. Além disso, as condições com o fim de facilitar o transporte individual por meio de automóveis ou veículos movidos à tração humana. O comércio ilegal é um grande problema, pois ele acaba tomando conta das calçadas e retirando pouco espaço que a população já tem.